Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês interfonia IP, galera. Olha só que legal, da Hikvision. Olha só, eu já fiz vídeo deste carinha aqui, tá? Que esse daqui é um controlador de acesso facial, aqui ó, com tag e senha para me liberar portas, e também serve como vídeo porteiro. Que legal, olha só. Também já fiz vídeo desse carinha aqui, pessoal. Esse daqui é o anti-vandal, né, da Hikvision IP também, tá? É um vídeo porteiro, eu consigo integrar ele nas telinhas aqui, e os dois aqui também vai funcionar no aplicativo HikConnect. Os dois eu consegui integrar a plataforma Amazon, passo na rotinas aqui, ó, na plataforma da Amazon, galera. Olha só, e hoje chegou o dia aqui, ó, dessa telinha aqui IP, galera. Olha só que bacana. Essa telinha aqui eu consigo colocar até sistema de alarme, tá? Então aqui eu já tenho uma integração com sensores de presença, sensores magnéticos cabeado, tá? Podendo armar pelo aplicativo HikConnect ou posso armar aqui também pela telinha, pessoal. Pessoal, olha só que legal. Também posso adicionar câmeras, tá? No protocolo GonVinf ou até mesmo câmeras de DVR. Olha só, então aqui, ó. Aqui eu tenho, olha só que legal. Eu tenho meus dois módulos, meus dois vídeo porteiros, que eu posso abrir a imagem dele aqui, tanto o Vandal como aqui o controlador de acesso, tá? Ó, olha só, no meu condomínio alguma coisa, tem a minha telinha lá, eu posso estar adicionando aqui, ó, câmeras, ó. Posso lá ver a câmera da piscina, ó, essa aqui é a câmera da lateral. Olha só, ele vai mostrar até 10 segundos, eu posso alterar esse tempo, tá? Olha só, uma outra câmera aqui do portão, ó, que legal, ó. Câmera do portão, tá? Que legal, pessoal, olha só. Posso usar esse sistema aqui em condomínios também, usando esse controladorzinho de acesso aqui, tá? Então, posso integrar para ele chamar até 500 telas, tá? E posso também fazer ligação de uma tela para outra, tá? Em condomínios. Olha só, vamos lá, vou continuar aqui, ó. Tenho sistemas de alarme. Sistema de alarme da minha telinha, galera, eu integrei, olha só que legal, com a plataforma da Amazon. Então, olha só, eu posso ligar até 8 zonas cabeadas, tá? Então, eu tenho aqui um sensor magnético e tenho aqui um sensor de presença. Posso armar o meu sistema por aqui, ó. Vamos lá, vamos armar aqui o sistema, ó. Aqui, ó. Vai pedir a senha, tá? A senha é cadastrada aqui no meu dispositivo. Testar aqui, ó, colocar a senha, tá, ok? Tá, vou armar o meu sistema, olha só, armou o meu sistema. Então agora se eu tiver um movimento, ela vai fazer uma rotina na plataforma Amazon, vai ligar aquela lâmpada inteligente, tá? Ela vai avisar que meu sistema tá em disparo e também vai avisar no aplicativo HikConnect. Vamos testar? Olha só. Olha só, esse sensor também. Atenção, sistema de alarme violado. Olha só, e para desarmar, telinha, ou posso desarmar direto no aplicativo HikConnect, galera. Olha só que legal, hein? Ó, vou desarmar aqui. Ok. Bacana disso tudo, pessoal, que eu posso integrar. Olha só, os dois vídeo porteiro também aqui na minha telinha, tá? Vamos lá, olha só, o Vandal aqui, ó. Ó, chamou a telinha, tá? Deixa eu cancelar aqui. E olha só aqui no Fire TV, ó. Eu coloquei para fazer uma rotina na plataforma Amazon. Vai abrir a minha câmera inteligente panorâmica aqui no Fire TV automático. Depois de 10 segundos, ela vai sair fora. Tudo isso feito rotinas plataforma Amazon. Eu vou mostrar para vocês hoje como é que foi feita essa rotina, tá? Como é que foi feita essa integração telinha com plataforma Amazon. Olha só, também aqui, ó, meu controlador de acesso, tá? Eu também tenho aqui, ó, a tecla única dele, tá? Ou eu posso chamar as telinhas em apartamento. Eu tenho lá 300 telinhas, tá? 400 telinhas. Posso adicionar aqui tudo nesse controlador. Esse aqui é um botão único, esse que eu posso modificar, tá? Então aqui, ó, coloquei aqui, ó, para quando apertar esse botão, automático já vai chamar aqui, ó, a minha telinha. Tem alguém apertando a campainha. Deixa eu cancelar aqui, vai fazer a mesma rotina, tá? Também chamou no aplicativo HikConnect, galera. Que bacana, pessoal. Olha só. Posso liberar a porta por esse controladorzinho aqui, já tem um vídeo desse carinha aqui no canal. A câmera dele aqui tá fechada, que é facial. Deixa eu ver aqui se vai pegar. Ó, também funcionou aqui, certinho, funcionando. Também funciona com senha, pessoal. Olha só, galera, que bacana também. Eu posso integrar, tá, a minha telinha. Posso usar uma zona dela para ligar. Deixa eu mostrar para vocês, uma campainha. Olha só, tem lá no meu AP a minha telinha, tá? Então alguém chegou lá no meu AP, eu tenho uma campainha, lá um botão pulso, que eu posso ligar em uma zona e programar, tá, essa zona para quando entrar, para quando abrir, tá? Tá aqui, tá, ó, quando eu apertar aqui o botão, vai dar NF, tá aberto. Então olha só, apertei, olha só, feito isso dentro da telinha, galera, que legal. Vou fazer várias integrações usando aqui a minha telinha, de novo, ó. Então, ó. Tá ligado numa zona e essa zona tá programado para uma zona, modo campainha. Então toda vez que chegar lá
o contato seco lá nessa zona 8, o que acontece? Vai acionar lá as minhas telinhas que eu tenho interna para dar o barulho de campainha. Que bacana, pessoal! Pessoal, então vamos lá que hoje vou mostrar para vocês integração dessa telinha aqui, ó, plataforma Amazon, galera. E olha só, também integração aqui, ó, dos vídeos porteiros para chamar na telinha. Vamos lá? Para quem não me conhece, eu sou o Anderson, técnico e instalador da empresa RDA Segurança Eletrônica da cidade de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Pessoal, vamos lá? Começar mais um vídeo de tecnologia. Olha só, para você que não é inscrito no canal, já se inscreve no canal e já ativa o sininho para estar recebendo novos vídeos. Lembrando, galera, que aqui ó, na descrição do vídeo eu tenho o link da nossa aba comunidade. Lá, pessoal, tem bastante vídeos e conteúdos diferenciados. E para você que quer adquirir um pouco mais de conhecimento no ramo de casa inteligente e segurança eletrônica, aqui embaixo, pessoal, o primeiro link aqui, ó, eu tenho os nossos cursos online. Para você que necessita de consultoria para o teu projeto de automação e casa inteligente, olha só, pessoal, aqui embaixo, ó, tem o número do WhatsApp aqui do canal. Só chamar aqui e tá agendando a sua consultoria, galera. Pessoal, então hoje eu vou mostrar para vocês, olha só, essa telinha aqui, tá? Da linha Vídeos porteiro aí da Hikvision. Eu já tenho vídeo desse Vandal e também desse controlador de acesso aqui, né, em modo vídeo porteiro, tá? Então olha só, agora os dois, tá? Tá integrado na minha telinha. Então a minha telinha aqui que tá comandando tudo, as minhas câmeras IP, tá comandando esse vídeo porteiro aqui, tá comandando o Vandal. Então o acesso no HikConnect, galera, eu fiz na minha telinha, tá? Eu não fiz aqui do Vandal, quando eu fiz o vídeo dele, eu fiz só a integração dele no HikConnect, também, esse daqui também dá para integrar direto no HikConnect, né? Mas aqui é só minha telinha, eu já consigo estar recebendo as notificações de alarme, já consigo estar conversando com esse vídeo porteiro, se alguém chegar lá fora e apertar esse vídeo porteiro, também o Vandal, tá? Mas é a minha telinha que está integrada aqui no aplicativo HikConnect, galera. Configuração da telinha, pessoal, simples. Eu vou ligar ela, tá? Vou colocar já ali a senha que vai pedir, tá? Vou colocar já o e-mail para conectar ela direto no servidor HikConnect. Lembrando que ela é Wi-Fi 2.4, tá? 7 polegadas, e também aqui ela tem a cabeada. Eu posso cabear ela e no mesmo cabo LAN ali eu posso ligar no switch PoE para alimentar a minha telinha, tá? Ou ligar ela direto na fonte ali, pessoal. Também consigo adicionar até 16 câmeras IP, galera, tá? E também consigo colocar aqui os vídeos porteiros, tá? Que nem eu mostrei para vocês lá no começo do vídeo. Pessoal, olha só, deixa eu mostrar para vocês, ó. Aqui eu tô com o celular aberto, tô com o aplicativo HikConnect já, galera. É simples de configurar esse carinha, tá? Na verdade, os três aqui é fácil de configurar, tá? Então aqui eu tenho acesso à minha telinha já, tá vendo aqui, ó? Embaixo aqui, ó, eu tenho já, ó. Aqui, se eu apertar aqui, já vai abrir o primeiro. Vamos ver qual que é esse, ó. É esse aqui, tá? Já consegui abrir a fechadura que tá ligado nesse carinha aqui. E esse daqui é o Vandal, ó. A porta está aberta. Tá? Então eu consigo tá clicando aqui e já abrindo as câmeras aqui do Vandal. Vamos testar? Olha só. Ou do outro também, ó. Aqui eu já tá carregando a imagem dessa câmera. Olha só que legal, tá? E aqui também aparecem as minhas câmeras. Olha só, a câmera lateral também consigo abrir. Essa câmera aqui, pessoal, é uma câmera IP da Intelbras no protocolo GonVinf, tá? Então ela vai integrar aqui também, olha só. Porque ela tá integrada na telinha. Olha só que legal. Olha só, a mesma câmera que eu tenho aqui, ó. Se eu pegar aqui a câmera da lateral, é a mesma câmera que vai aparecer aqui também no aplicativo. Olha só, vamos lá. Aqui vai mostrar 10 segundos, olha só. E eu também posso abrir outra câmera aqui, tá? Então, pessoal, funcionando certinho. Também consigo aqui, ó. Deixa eu abrir o vídeo aqui, a telinha. Consigo armar o meu alarme por aqui, pessoal. Que legal, olha só. Vamos lá. Armei o alarme. Olha lá, já apareceu na telinha ativado. E já apareceu aqui também ativado. Vamos fazer um disparo aqui, ó. Ó, deixa eu desarmar. Desarmei o alarme, vai fazer a rotina, tá? Atenção, sistema de alarme violado. Simples assim, pessoal. Seguinte, aqui, ó, se alguém tocar lá o meu controlador de acesso, que é modo vídeo porteiro, vai chamar no aplicativo, tá? Vamos testar? Olha só, deixa eu chamar aqui, ó, no aplicativo. Olha só, chamou aqui no aplicativo. Ó. Tem alguém apertando a campainha. Então, agora aqui eu já consigo estar interagindo com o usuário, certo? Deixa eu fechar aqui para já fazer o teste do outro. Olha só, o Vandal também, vamos lá. Vai chamar a telinha. Chamou a telinha, toca aqui, ó. Olha só. Tem alguém apertando a campainha. Tá? Então,
a telinha, chamou na telinha, vai tocar no aplicativo, porque o aplicativo iConnect está para conectar a telinha. Que legal, pessoal. Funcionando certinho aqui o nosso sistema de interfonia IP da Hikvision, pessoal. Pessoal, olha só, e aqui eu tenho todas as notificações, ó, eu tenho aqui, ó, eu, também cabe cartão de memória, tá? Então eu posso fazer um cartão de memória aqui, posso fazer gravação no cartão de memória. Se alguém chegar lá e apertar, pode deixar mensagem aqui direto na telinha, então vai gravar tudo no cartão de memória, tá? Então aqui mensagens, tá? Eu tenho aqui, ó, alarmes, ó, o horário que teve alarme, tá? É, a zona que disparou, tudo certinho aqui, o buffer de evento na telinha, galera. Olha só, vamos lá que agora... Eu vou mostrar para vocês como é que foi feito essa ligação aqui. Que a ligação aqui, galera, é tudo atrás da minha telinha, tá? Então aqui, passando na rotina, plataforma Amazon, eu estou usando dois Sonoff Basic ligado aqui nos relé que eu tenho aqui atrás, tá? Esse relé foi modificado a configuração deles, tá? Mas o relé que eu tenho aqui é contato seco. Então, quando alguém chega lá fora e aperta os meus vídeo porteiro, manda um contato seco no relé 1, aciona o Sonoff Basic e aciona a rotina plataforma Amazon, certo? Olha só que legal. E quando tem um disparo, tá? Na minha zona da central de alarme, também é modificado o segundo relé, e daí aciona o segundo relé, aciona outro Sonoff Basic e faz a rotina plataforma aqui Amazon quando teve o disparo na central de alarme. Então é tudo ligado aqui atrás. Aqui atrás simples. Aqui eu tenho 8 entradas de alarme. Olha só, deixa eu mostrar para vocês aqui no quadro agora. Então olha só, pessoal, aqui ó, atrás do meu da minha telinha, tá? Aqui a gente tá falando da telinha. Olha só, eu tenho 8 entradas de alarme, tá? Aqui eu tenho ali um comum para me fazer as ligações aqui, tanto nos meus sensores. Aqui eu não tenho meu sensor de movimento tá ligado, mas positivo e negativo para alimentar ele eu vou ter que colocar uma fonte auxiliar, tá? Então lá, o sensor de movimento tá ligado na zona 8, tá? Sensor magnético ligado na zona 7. E os dois tá ligado aqui no comum. Então comum, zona, zona. Só tem um comum aqui, tá? E olha só que legal. A minha campainha tá ligado, tá ali, ó, ligada aqui na zona 6, também no comum, tá? Que depois na configuração lá do meu dispositivo, eu vou dizer que essa zona 7 vai ser alarme, essa zona 8 vai ser alarme e a zona 6 vai ser modo campainha. Então, quando alguém chegar lá e apertar minha campainha, ela faz o barulho de campainha, tá ligado aqui? Me sobrou aqui ainda tudo isso aqui de zona, 5 zonas, certo? Simples para trabalhar aqui com o sistema de alarme da minha telinha, galera. Olha só, desse lado aqui, ó, eu tenho aqui, ó, dois relé. O primeiro relé, tá? Eu liguei no Sonoff, tá? Então, quando alguém chegar lá fora e apertar os meus vídeo porteiro, vai acionar o primeiro aqui, ó, o primeiro Sonoff, vai acionar uma rotina plataforma Amazon, certo? Segundo relé, tá ligado lá no, tá ligado no Sonoff Basic. Então, quando o meu sistema de alarme disparar, qualquer zona aqui que eu escolher lá na configuração, tá? Vai acionar um segundo relé. Vai fazer uma ação, tá? Se teve um disparo, vai ligar toda a minha iluminação, tá? Se o meu sistema estiver armado, certo? Então é simples para trabalhar com essa telinha. Eu tenho todas essas ligações, galera, aqui atrás na telinha, pessoal. Galera, olha só, eu tô aqui com um software aberto da Hikvision, bem fácil de mexer nesse software, tá? E aqui eu tenho aqui, ó, esse arquivo aqui, galera, esse outro softwarezinho que tá aqui, ó, deixa eu abrir ele, é o SADP, que esse aqui eu vou ter que rastrear, tá? Tudo que tiver na minha rede, que tiver da Hikvision vai achar, certo? Olha só, então aqui eu tenho ó, esse IP, ó, 176, tá vendo esse carinha aqui, ó? Esse IP aqui, tá? Olha só, deixa eu mostrar pra você aqui que não dá pra abrir pela web, ó. Ele não vai carregar, ó, ele não abre, tá? Então, com esse software aqui, então eu sei que o IP é 176, tá? Que eu rastreei, então tá aqui, ó, já tá até logado aqui, ó. Então aqui, galera, é o seguinte, olha só. Então aqui eu tenho o IP do meu dispositivo, usuário e senha da minha telinha, e eu conectei direto na minha telinha, usando esse software da Hikvision, galera. Então aqui eu consigo mexer nas configurações da minha telinha, certo? Olha só, então aqui eu tô vendo que ela tá online. Então aqui, olha só que legal, aqui, tá? Eu consigo mexer em todas as configurações, tá? Adicionando câmera IP, eu consigo tá mexendo nas configurações que é entrada ali de alarme e os relezinhos, consigo alterar tudo por aqui, certo? Olha só, vamos lá. Vamos fazer o projeto como a gente está seguindo aqui, tá? Então aqui eu tenho os dois Sonoff ligado no relé 1 e relé 2, tá? E tem as minhas entradas de alarme, certo? Então aqui, galera, ó, nessa configuração aqui, ó, intercom. Então aqui eu consigo mexer em todas as configurações da minha telinha, certo? Primeira coisa que eu vou fazer aqui, galera, olha só. Quando alguém chegou lá, lá embaixo, né, ou nos meus vídeo porteiro e chamou a minha telinha, e eu integrei a minha telinha à plataforma Amazon, então eu quero pegar o relé 1, aí dizer para ele que ele vai ser acionado. Esses relé 1 e relé 2 eu uso para abrir fechadura direto na minha telinha, mas como eu tenho lá minha fechadura ligada lá no meu controlador de acesso, no meu antimandal, então eu não preciso usar esses dois relé, ele vai sobrar esses dois relé que eu vou ligar no Sonoff Basic, certo?
Então, primeiro relé, eu quero que quando alguém toque meu Vandal ou a minha, meu controlador de acesso, eu quero que acione o primeiro relé e acione o Sonoff Basic. Simples. Então, eu vou ter que mexer nessa configuração aqui, pessoal. Olha só, aqui, ó. Então, aqui, ó, eu vou habilitar, tá? Ele vai estar desabilitado isso aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Então, aqui eu vou habilitar e dizer que o primeiro relé, tá, vai ser acionado quando alguém apertar lá o meu vídeo porteiro. E aí vai ser acionado rotina na plataforma Amazon, certo? Com o Basic. Então, tá feito aqui, ó, que eu salvei, pronto. A primeira configuração tá feita, galera, olha só. Agora eu quero para quando uma zona de alarme dispare, eu quero que atraque o segundo relé. O segundo relé eu não usei aqui, ó, eu vou usar aqui, ó, zonas alarme, tá? Então, eu vou escolher qual que é a zona, tá, que eu usei lá. É, ó, peguei a 7, a zona 7 e zona 8, né, eu peguei lá, como zonas de alarme. Então, vou habilitar aqui e vou apagar esse primeiro aqui, que esse primeiro eu já usei. Tá, quando alguém apertar o vídeo porteiro, então aqui, ó, eu vou salvar. Vou fazer isso na mesma, na outra zona, na zona 8. Olha só, a zona 8 tá aqui, tá? Vou habilitar aqui, deixa eu cancelar esse aqui, e vou salvar. Então aqui, ó, disparo que teve, zona 7, zona 8, se eu vou escolher a zona 1, zona 2, vai ser acionado o segundo relé. Segundo relé acionou, ligou o Sonoff Basic e fez a rotina na plataforma Amazon. Simples assim, galera. Olha só, pessoal, aqui também é onde eu vou estar integrando as minhas câmeras IP, ó. Eu tenho 3 câmeras IP, tá vendo aqui, ó? Deixa eu pegar aqui essa do portão aqui, ó. Vou editar ela, ó. Então, eu tenho aqui, ó, o nome, portão, o IP da minha câmera, é uma câmera Intelbras, e usuário e senha, protocolo GonVinf. Ah, se eu uso o DVR da Hikvision com o protocolo GoHike, olha só, vou mudar aqui, ó, protocolo GoHike, e vou colocar aqui o canal do meu DVR, usuário e senha, o IP do meu DVR, e escolher qual é o canal, né? Pronto, já vai abrir ali direto na minha telinha e também lá no aplicativo Hike Connect, galera. Pessoal, então olha só, simples até agora, né, de trabalhar com esse sistema aqui de interfonia IP da Hikvision, galera. Olha só, agora é o seguinte, para me integrar os meus vídeo porteiro para chamar a telinha, fácil, eu vou ter que descobrir qual é o IP, usando ali o softwarezinho da Hike, tá? E na minha telinha lá, eu vou ter que dizer para ela assim, ó, que qual que vai ser o primeiro, o principal, o vídeo porteiro, tá? Qual que vai ser o secundário, tá? Então, as duas vai tocar na telinha e a telinha vai chamar o aplicativo aqui Hike Connect, mas só que é na telinha que eu faço essa configuração, eu vou mostrar para vocês agora, pessoal. Então, olha só, pessoal, sabendo qual que é o IP dos meus dispositivos, dos meus vídeo porteiro, tá? Então, olha só, o que que eu vou fazer agora? Eu vou vir aqui, ó, em configurações, certo? Vem aqui embaixo, ó, simples de mexer aqui, tá? Aqui eu vou em configurações, aqui eu vou colocar a senha, tá, do meu dispositivo para eu poder acessar umas configurações avançadas aqui, ó. Então, vamos lá, dá um ok aqui, tá? Aqui, pessoal, olha só, eu vou vir aqui nessa configuração aqui, ó. Então aqui, olha só, esse carinha aqui, ó, unidade externa da porta série D. Então aqui eu vou colocar o principal, olha só. Aqui eu tenho, tá? Eu tenho aqui já, ó, com o IP 192.168.5.227. Esse carinha aqui é o controlador de acesso, tá? Então esse outro de cima aqui, ó, tá? É o anti-vandal. Eu peguei esse carinha aqui, ó. Quando eu clicar aqui, ele vai pedir para você colocar usuário e senha do dispositivo, certo? Então o primeiro aqui é esse. Deixa eu pegar o outro aqui, ó. Voltar aqui, ó. Aqui embaixo, ó, tá vendo esse aqui, ó, vídeo porteiro principal, eu tenho esse carinha aqui, ó, com esse IP aqui, ó, tá vendo? Ó, 192.168.5.173, esse daqui é o Vandal. E aqui embaixo também, se eu quiser, eu posso colocar minhas câmeras IP, eu coloco lá direto no software, eu posso colocar aqui, ó, que eu tenho 3 câmeras IP, tá vendo, ó? Adicionar câmera IP aqui, colocar o protocolo da câmera, IP, usuário e senha, já vai estar funcionando aqui, galera. Pessoal, olha só, e aqui embaixo, ó, deixa eu mostrar para vocês, ó, para fazer a conexão desse carinha aqui na plataforma Hike Connect, o adesivo do carinha aqui, tá, para subir ele na nuvem lá, ó, tá aqui, ó, tá vendo, ó? Esse daqui é o QR Code, ó. Então aqui eu já tenho, ó, já fiz todas as configurações, habilitei o servidor Hike Connect, tá? Coloquei o código de verificação aqui para me usar lá no aplicativo e só escanear esse QR Code que tá mostrando aí, tá na tela. Pronto, já vai estar logando, se ele tiver já certinho navegando no servidor da Hikvision, pessoal. E olha só, pessoal, também posso estar colocando a minha telinha no Wi-Fi, certo? Olha só, ela tá cabeada, tá PoE, mas se eu quiser conectar ela no Wi-Fi, olha só, só vim aqui, ó, habilitar aqui, já vai aparecer aqui, ó, as minhas redes, eu vou conectar na minha rede e posso tirar o meu cabo, deixar ligado ela direto numa fonte de 12 volts que ela vai funcionar. Pessoal, olha só, deixa eu falar para vocês, instaladores da região de Jaraguá do Sul, instaladores da região do Vale do Itajaí, vocês vão encontrar dispositivos da Hikvision na distribuidora S1, pessoal.
e demais localidades. Olha só, já dá uma olhadinha aqui embaixo, tá? Para ver se já tem link de compra desses dispositivos, beleza? Até mais, pessoal. Valeu!